está bom aqui na padaria Betel. E os comércios também, como Seabras, Salgaderia, Magalhato, Café no Ponto da Ferre e também da... Tá o Wilson, deu um branco aqui. Então aqui está, olha, o telefone de contato, o canal e o site. Você pode pedir pelo site que entrega em qualquer região dos Estados Unidos. Vocês davam de um lado e de outro. Pega os comunistas. Já disse que era segunda-feira. Aqui desse lado também. Ok? Está bom. Campanha 14.